Fala galera, beleza? E eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Nosso Mundinho 2. E bom, gente, minha garganta tá melhorzinha aí, ó, pra quem estiver perguntando, no caso do vídeo que eu estiver perguntando, mas tá melhorzinha. E bom, no último vídeo, pra quem assistiu, a gente duplicou itens no Survivor. Sim, duplicamos itens no Survivor. Foi uma coisa legal. Eu não sei onde guardar nada aqui. Bom, de qualquer forma, se você quiser aprender a duplicar item, tipo, qualquer item, tipo, ai, quero duplicar armadura de cavalo, quero duplicar neve, quero duplicar um pack de diamante, dá pra duplicar tudo. Passa no canal aí e vê, beleza? Ah, é, e gente, eu tô querendo começar alguma série nova aí, então, o que vocês acham, tipo, de mod pack, talvez? Não sei, comentem aí. Daí, se eu for começar, eu não vou abandonar em 10 episódios dessa vez, eu prometo, tá bom? Sim. Aproveitando aqui, gente, hoje a gente vai fazer uma farm de esmeralda. Eu sei que vocês sabem... Não sei. Muito jeito de fazer farm de esmeralda, porque é uma farm que não é difícil de fazer. Mas eu tenho um jeito que dá zero trabalho. Mas antes, eu tenho duas ideias de projeto pra nossa série aqui. E eu quero a opinião de vocês. Por favor, comentem, que é uma coisa legal, na minha opinião. E eu não sei qual fazer primeiro. Bom, uma delas é com a Amazon, ok? A outra dá pra fazer sozinho, dá pra chamar ela também. Dá pra chamar o Delete, dá pra chamar o Porquinho, dá pra fazer o que quiser. A primeira ideia é fazer um castelo de gelo gigante e fazer uma vila dentro, tipo, uma vila mesmo, com NPC. Não é só NPC, é uma vila pouquinho especial, do meu jeitinho, que vocês sabem, que você fala assim, nossa, o LG vai fazer uma farm de esqueleto. Não é uma farm de esqueleto, tem alguma coisinha, e se eu sempre faço ter. Então, se eu for fazer o castelo, vai ter uma coisinha legal que vocês vão gostar e vai ser gigante. E daí, pra isso, eu preciso fazer farm de gelo, nananana. E é isso. A outra ideia é o seguinte: eu criar uma cópia desse mapa e fazer alguns episódios extras indo lá pro Nether da 1.16, que já saiu a snapshot. O editor tá botando aí na tela alguns trechos de como tá o Nether no Minecraft 1.16, sendo que tá na beta ainda, o bagulho nem funciona algumas coisas, mas tem um minério novo que dá pra fazer uma armadura melhor que diamante. Então, eu tenho esses dois projetos que dá pra usar, mas esse negócio do 1.16 ia ser numa cópia do mapa, então depois que eu terminasse eu ia voltar o mapa, porque não tem porque que usar item da 1.16, sendo que o item pode sumir ou pode mudar, então não quero. Enfim, e esse é só pra explorar, então comentem aí qual das ideias vocês querem, ok? Eu entrei aqui no mundo em off pra dar uma olhada nas coisas que eu ia precisar e aparentemente não é tanto item não. Meu maior problema mesmo é saber fazer o item, e isso eu tenho certeza que eu não sei. Eu acho que se talvez eu tiver tudo que eu preciso no meu inventário, Minecraft libera o craft do item pra mim. Porque por saber, eu nem imagino como que faz. Deixa eu pegar esse livro aqui. E cadê o negócio lá fora? Eu vou tirar o encantamento desse livro aqui, porque eu acredito que pra esse craft eu precise de um livro. Eu não tenho certeza. Tá, vamos ver se agora liberou o craft. Aqui, Atrio o nome do... Ah, então, nossa, não precisa de mais livro. Mano, pra quê? Credo, que dificuldade. Tá, não tem problema se não tiver aqui, eu posso pegar... Será que funciona se eu pegar com esse daqui? Por favor, pega, por favor, pega, por favor, pega, por favor, pega, por favor, pega. Pegou, boa, beleza. Agora que eu tenho esse stand de livros, eu preciso de colocar slab nesses lugares aqui e assim vou fazer um Atrio. Mano, sério, eu não sei quem cuida da tradução do Minecraft, mas você que colocou o nome de Atrio, mano. Caraca, hein, mano. Tu tá preso no tempo, hein, mano. Dá pra botar, sei lá, um stand de livro, um porta-livro, sei lá, um livrômetro. De qualquer forma, Atrio feito. E agora a gente tem uma das coisas que a gente precisa. Na realidade, seria bom se eu fizesse mais um. Só que eu não sei se eu vou ter um recurso suficiente aqui. E eu não quero ficar gastando os poucos recursos que eu tenho. Bom, de qualquer forma, a melhor coisa que eu posso fazer agora é ir logo pra vila de NPC. Então vamos lá, antes que fique de noite e comece a virar um problema isso. Pronto, chegamos. Você já tem profissão. Tinha um villager por aqui que não tinha profissão, que eu lembro. Eu tenho que achar esse maninho aí que não tem profissão e dar uma profissão pra ele. Tá sem profissão? Tá. Vou colocar aqui. Pegou, beleza. Caraca, foi logo que eu precisava. Que ótimo. Tá. Meio muito caro. É o seguinte, eu preciso que ele tenha essa troca aqui da stand de livros. Eu pegue ela e a próxima troca dele seja livro. Eu vou explicar pra vocês, calma. Bom, já salvou uma troca dele, agora eu precisava de esmeralda, né? Pra conseguir fazer muitas trocas. Isso vai ser um problema enorme. Na realidade, não vai ser um problema enorme, não. Calma. Já que a gente já tem o villager que a gente precisa, vamos deixar ele aqui mesmo, não precisa levar lá pra casa não. Agora que a gente tem um villager que a gente precisa, a gente só precisa de ferro pra ir lá no nosso outro villager pra dar... Nossa, é muita coisa, meu Deus do céu. Sabe, às vezes quando você mata um villager com zumbi, o villager acaba morrendo, ele não vira aldeão zumbi. Alguém sabe se tem algum jeito pra garantir que sempre vai virar aldeão zumbi ou algo do tipo? Se alguém souber, mano, comenta aí que, tipo, ia ser muito útil, de verdade, muito mesmo. Tá, vou deixar o cavalo aqui, acho que ele não vai escapar, eu vou cair aqui na casa dos villagers. Ah, essa bota aqui aguenta, nem levei dano. Não, acorda. Mano, um ferro, uma esmeralda, vamos lá. Quantos deve?
vai. Só 13? Queria mais, mano. Tá, acredito eu que ele ainda não vai estar trocando. É, eu tenho que esperar ele vir aqui na bancada de trabalho e reabastecer. Não demora muito, vou ficar de boinha aqui. Gente, hoje a primeira pessoa do salve é chique, hein? Ó, pra mim, eu virei membro, hein? Aqui, ó, LG, já virei membro, galera. Aí, ó, até eu sou membro, ó. Tá lá, vocês virar, hein? Queria mandar um salve pra mim. Queria mandar um salve pra LGJ. Pro Yuwin, pro Kaique Oliveira, que virou membro ferro. Valeu, mano. Pro Capivara APK, que virou membro um mês. Valeu, mano. Pro Vini, pro Lua Lima, que também virou membro um mês. Pro Iago do Prado, que virou um mês. Pro Nubinho de Respeito, que virou um mês. Nossa, todo mundo é um mês, né? Pro Danilo João Play, obrigado, mano. Pro um, espaço um, Tomé. Pra Daiane Soares, pro Golinho W. É Golinho? Golinho. E pro Shakezera? Acho que é assim. Então, muito obrigado a todo mundo que virou membro. Se você não é membro, vira membro aí, pô. É só desconto e me ajuda muito. Mas se você não puder virar membro, não fica triste, tá bom? Enfim, já na parte dos inscritos, queria mandar um salve pra Rayane, que mandou o canal pra Adriele. Pro Alt, que veio pelo canal, pelo meu mano Nick, que divulgou aí. Pro Prozitos FF, que mandou o canal pra 6 pessoas, mano. Pro Fogaral TV, que veio pelo canal, pelo canal Mil Grau. Pro Capulos, que veio pro canal, pelo Paulo David. E pro João GGGAN, que veio pelo Alisson Pedro. Então, mano, se quer aparecer aqui no cantinho dos inscritos, mano, ó, tem dois jeitos. Um, faz um comentário muito legal que a mozão te escolha. Dois, manda o canal pra algum amigo. Então é isso aí, galera. Nós e... Bom, enquanto o Villager não quer dar restock no negócio, eu vou ficar brincando de drift aqui. Por que não, né? Caralho, boa. Essa armadura aqui tá pesando. Ó, eu vou daqui que é o final até lá em casa sem bater nenhuma vez. Até agora nada, ainda não bati. Não bati. Nossa, que é muito difícil por causa dos bagulhos. Vou até o final. Cheguei. Ai. Agora eu tenho que voltar lá, porque o villager já deve ter feito restock. Morri. Como que eu não levei dano? Coloca isso no vídeo. Como que eu não levei dano? Eu tô sem armadura, gente. De novo, quero ver. Eu encostei bem na quininha da cama. Agora eu levei dano. Se encostar aqui na quininha, eu não levo dano? Como assim? Agora levei. Ué? Enfim, já é pra tentar do restock, né, mano? Já. Boa. Temos 25 esmeraldas. Vai dar pra trocar algumas poucas vezes lá, mas é um começo já. Vamos lá. Vou tentar passar aqui por cima de casa. Ah, é, né? Aproveitando. Gente, se esse vídeo pegar 3 mil likes até hoje, às 3 horas da tarde, eu solto mais um vídeo hoje. Tá bom, tamo aqui. Deixa eu ver se esse maninho aqui já vai trocar. Só deu pra comprar isso? Tá difícil aqui o bagulho, hein, mano. Ah, mano, tamo na escassez aqui. Vai demorar até evoluir ele. Tá. Meu Deus do céu, vai demorar muito. Eu vou é duplicar esmeralda, gente. Vou duplicar. Brincadeira, não vou não. Ou será que eu vou? Tchananã. Putz, pior que eu não tenho nenhum outro jeito de conseguir esmeralda, né, mano? Ficar na torcida que ele já tenha dado restock aqui, daí eu já troco com ele de novo. Eu vou pegar pelo menos meio pack de esmeralda agora até aí de novo. Porque não vale a pena, não, pelo jeito, ficar indo e voltando toda hora. Parte boa é que quando eu tô de armadura, eu posso pular aqui que eu nem. Ó, oh, de novo. Eu acho que se eu cair de lado aqui na pontinha da cama, eu não levo dano. Com o tempo eu aprendo isso. Eu tô quase dando diamante por esmeralda. Não, eu vou dar diamante por esmeralda. Eu não preciso de diamante. Pra vocês que duvidaram de mim aqui, é o bagulho. É louco, mano. Eu vou dar diamante por esmeralda. Eu não tô nem aí. 17 acho que tá bom. Eu sei também que o villager não vai estocar mais hoje, que eu já troquei duas vezes com ele e daqui a pouco tá de noite. Mas a parte boa é que amanhã ele já troca daí. Também eu tenho que trocar esse outro negócio, porque senão ele vai querer parar de trocar comigo. Ó, vamos ver se consigo. Agora eu levei dano. Tá, sobrou 5, né? Beleza, amanhã eu troco mais. É amanhã, mano. Ó, enquanto então eu espero ficar de noite, vou dormir, esperar um tempinho pros villagers reabastecer. Vou lá pegar um almoço. Então, ó, vocês vão ver o bom e velho. Sapo do Isanobi, maior, maior. Pronto, passou um tempinho aqui, já almocei. Ô, oh, vai, me acerta. Vamos ver, vai. Ô, Lé, se errar agora, você é ruim. Ai, me acertou. Bom, acho que já deu mais do que suficiente tempo pra refazer as trocas. E vamos tentar de novo o bug lá de não levar dano. Vou segurar só o botão do lado agora. Agora levei dano. Ainda não tá perfeita a técnica. Calma, gente, calma. Tá travada as trocas ainda? Destrava, mano. Trabalha aí, louco. Bom, eu fiz o seguinte. Eu esperei passar um tempinho, dormi e depois fiz assim, olha. Apertei ESC e deixei, né? Pra ir vir comer, não tem perigo. Agora eu vou fazer diferente. Eu vou botar minhas estantes de livro aqui. Tá tudo tampado aqui. E vou deixar o Minecraft com o chat aberto. Daqui a pouco eu volto. Vou deixar assim agora. Vamos ver aqui, eu tô assistindo o meu anime aqui, já deu uma mini pausa, vamos ver. Agora eu vou segurando WD. É, ainda levei dano, alguma hora eu chego lá. Opa, liberou. Ah, a gente tem 48, eu acho que talvez seria o suficiente. Bom, vamos lá fazer uma troca com o Soldeão, vamos ver se já vai dar certo. Por falar nisso, eu tenho que fazer algum sistema pra esses villagers aqui morrer pra zumbi de novo, porque senão vai começar a ficar muito caro daqui a pouco. Aí, gente, olha que legal, eu tô com o meu cavalo aqui, não tô? Eu sei que o barco anda um pouquinho mais rápido que o cavalo no gelo, então olha que legal.
Ó, viu? Ele vem junto. Não sei se deu pra entender muito bem, mas tipo, eu consigo arrastar o cavalo atrás do barco com o laço. Daí no gelo o cavalo vem rapidão junto com o barco, daí na parte que é terra eu ando com ele. Acho que deu pra entender, sério. Oi, amigo, vamos fazer trocas? Ainda não foi suficiente? Meu Deus, isso é um problema grave. Tô indo sem o barco agora que eu preciso que seja tudo bem rápido e não posso perder um segundo, porque tá ficando de noite. Consegui mais algumas esmeraldas, passou acho que 2 dias, não sei, por aí. Do Minecraft, né, obviamente. Só mais uma. Beleza, agora sai de perto. Não é a troca que eu precisava. Eu precisava que a troca fosse livro por esmeralda. Eu vou ter que fazer mais um villager desse. Sabe o que eu tô achando, gente? Vou falar pra vocês. O rolê é a gente fazer aquela máquina lá do Vinícius 13 que faz os villagers ficarem sempre sendo trocados, sabe? Que faz eles virarem troca por uma esmeralda. Tá bom, pessoal. Ó, o seguinte. Eu tava olhando aqui, então a gente vai ter que fazer um daquele negócio lá de mudar os aldeão. Enquanto isso, eu vou colocar um nome aqui nesse zumbi, porque vocês comentaram o nome lá no meu Instagram. Eu vou colocar o nome que vocês colocaram. É isso aí. Vocês falaram pro nome dele ser Tá. Então o nome dele é Tá. Eu não lembro quem foi, desculpa, mas alguém falou Tá, eu gostei. Nossa, olha que diferente a textura da espada, gente, olha. Ela não é assim na nossa mão, é? Enfim, se comentaram Tá lá no meu Instagram, mano. Então quem quiser participar da próxima enquete pra ver o nome de algum bicho ou algo do tipo, me segue no Instagram, tá aí na tela aí. E, gente, eu vou ter que fazer a máquina que faz a cura dos aldeões lá pra tudo ficar barato, pra fazer as coisas mais fáceis. Eu acho que eu vou chamar o Delete pra me ajudar nisso. Então comentem aí se querem que chame o Delete, comentem Delete, sei lá o quê, comenta alguma coisa assim. Não, comenta Deletinho aí, quem quer que eu traga o Delete no próximo vídeo pra me ajudar com isso. Mas eu tenho uma notícia ruim. Hoje minha mãe vai comprar um óculos novo pra ela, então eu prometi que ia com ela. E falta meia hora pra ter quinta, tem que tomar um banho, trocar de roupa. Então eu vou lá com a minha mãe, mas o nosso projeto não acabou. Se tudo der certo, amanhã no canal tá aqui o vídeo, mano. Então, ó, se inscreve aí, quem não é inscrito, ativa o sininho. Eu nunca falo pra se inscrever, então se inscreve aí, ativa o sininho, quero ver todo mundo quando o vídeo sair uma e quinze da tarde, uma hora. Quero ver quem vai ser o primeiro a comentar, beleza? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente continua esse projeto amanhã. É nóis, falou e... Oba!